Assista conosco um pouco do que está acontecendo em nossa cidade. Há 50 anos atrás, quando aqui cheguei, vislumbrei perspectivas, né? A proximidade de Belo Horizonte, o crescimento, a qualidade de vida, e acreditei muito na cidade. Todos nós precisamos, devemos e podemos acreditar nesse desenvolvimento. Ele é real, ele está à vista a curto prazo. O centro administrativo, né? No Serra Verde, aqui na divisa de Belo Horizonte com Vespasiano, fatalmente, o eixo de importância econômica da Grande Belo Horizonte estará se deslocando para essa região. Água Santa vive um momento inusitado de organização, de crescimento planejado, estruturado, que vislumbra um futuro extremamente promissor para os empresários, para toda a população que vier a residir na cidade. A cidade foi premiada com a Linha Verde, que é um projeto estruturante do governo do estado para a região do vetor norte da região metropolitana. Nesse sentido, é o momento ideal para investir, para ter resultados financeiros positivos. E a cidade de Lagoa Santa, ela está começando a se estruturar para receber essas pessoas. Essa estrutura, essa infraestrutura, ela tem que ser bem planejada. Ou seja, você tem que compatibilizar os investimentos em obras civis com a proteção ambiental. E isso, o resultado é muito simples, é só ir lá no Vivendas. Eu comecei vendendo lote a R$20, hoje está 140 um metro quadrado. O empresário, ele tem que se preocupar com a capacitação. Porque nós vamos ter pessoas mais felizes, pessoas com a dignidade, com a autoestima lá em cima. Então, capacitando, nós estaremos incluindo pessoas, com isso estamos aumentando a autoestima e com isso estamos lucrando todo mundo. Empresas, empresários, nós pessoas, a comunidade, o município, a região, como um todo. Gostaria de fazer um convite a todos para que venham participar do desenvolvimento de Lagoa Santa, fazendo parte das associações, das entidades de classe que nós já temos aqui. As empresas que têm uma associação comercial, industrial, de serviços, para representá-las, elas têm um suporte a mais, e a CIAS, nesse contexto, representa muito bem todos os empresários de Lagoa Santa. Várias formas de investir, que acreditem, que venham para cá, como nós, presente a associação comercial, participando de várias entidades que estão preocupadas, felizes e otimistas com esse crescimento que vem. A CIAS tem que ser um interlocutor qualificado, com conhecimento das causas de Lagoa Santa, para poder propugnar a defesa dos interesses, não só dos empresários, mas de toda a sociedade de Lagoa Santa. Venha fazer parte da Associação Comercial e Industrial de Lagoa Santa. Juntos, poderemos trabalhar para um futuro melhor para a nossa cidade.